Então, olá, pessoa desconhecida do outro lado da tela que acabou de clicar nesse vídeo. Tudo bem com você? Para quem não me conhece, meu nome é Lana. Vocês podem me chamar de Lana ou sei lá, qualquer tipo de apelido. Eu vim aqui no começo do vídeo para pedir um favor para vocês se inscreverem, deixarem o like e, se possível, compartilhar esse vídeo para que eu traga mais reacts aqui para vocês. E isso é muito importante porque ajuda o canal a crescer. E também lembrando que você pode deixar uma sugestão de vídeo, de react, aqui embaixo nos comentários, que todo dia eu tô lá passando pra ver os comentários que vocês deixam pra mim fazer os reacts. Eu já sei que eu enrolei demais, então bora pro vídeo. O descobrimento do Brasil. O dia 22 de abril é marcado no Brasil como o dia em que os portugueses chegaram ao nosso território pela primeira vez. O ano era 1500, quando Pedro Álvares Cabral e suas embarcações chegaram ao nosso país. O primeiro contato com os indígenas foi no dia 23 de abril, depois de Cabral autorizar um grupo de homens a irem explorar a terra a qual tinham chegado. No dia 26 de abril, foi realizada a primeira missa em território brasileiro. A notícia do achamento da terra logo foi enviada para o rei Dom Manuel I, e o principal documento desse acontecimento foi a carta escrita por Pero Vaz de Caminha, no dia 1º de maio de 1500. Deixe nos comentários se você quer parte 2. No descobrimento do Brasil, né? Pedro Álvares Cabral chegou no Brasil, onde hoje é Salvador. Aí Cabral chegou no Brasil, ancorou o barco e encontrou um índio com quem foi falar. Chegando lá, perguntou ao índio: "Opa, como é seu nome, filho?" E o índio respondeu: "Mim se chama Bar." Cabral disse: "Bar, tá vendo aquela embarcação lá no horizonte?" Bar falou: "Tô sim." Cabral: "Vai lá nadando e avisa eles que achei terra firme. Aí, em sua homenagem, vou colocar o nome desta terra de Bafoi." Aí Bar olhou, olhou, viu que era melhor. Disse: "Ô, meu rei, Bar tá numa preguiça, numa leseira tão grande. Faz o seguinte, bota o nome de Bahia, porque Bar não vai não." Insert a little vice.
três curiosidades sobre a história do Brasil. Ao contrário do que todo mundo pensa, o Brasil não foi descoberto pelos portugueses. Na verdade, antes da chegada de Cabral, o navegador espanhol Vicente Pison já havia descoberto o Brasil 3 meses antes. A viagem que Pedro Álvares Cabral fez ao Brasil demorou mais de 1 mês para ser completada. Antes do descobrimento do Brasil, eram falados mais de 1000 idiomas indígenas. Desses 1000 idiomas, apenas 180 deles sobrevivendo até os dias de hoje. Então, gente, estamos aqui no marco do descobrimento do Brasil, quando Pedro Álvares Cabral avistou de longe uma grande montanha e gritou: Terra Vista. Esse era o local que ele tinha avistado naqueles dias. E aqui, na baixada, ancoraram seus barcos. Mais embaixo, eles celebraram a primeira missa no Brasil. Estamos em um lugar aqui top da galáxia que você precisa conhecer. Para vocês que não conhecem, vocês estão aqui diante do Monte Pascoal. Segundo os historiadores antigos, foi um monte avistado por Pedro Álvares Cabral quando ele vinha com suas caravelas, e de alto mar ele avistou um monte, o qual foi nominado de Monte Pascoal. Foi justamente esse monte aqui, tá legal? Ele fica aqui no município de Itamaraju, Bahia, a cerca de 950 quilômetros da capital Salvador, e vocês podem avistar trafegando pela BR-101. O Brasil foi invadido, não descoberto. Aqui já havia os povos originários. Yeah. Sometimes.
Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't